Quem como Deus? Ninguém. Louvado seja Deus, meus irmãos. Nova semana, segunda semana do itinerário dos 40 dias com São Miguel Arcanjo. Seja bem-vindos ao canal Via de Oração. É com alegria que estamos nessa caminhada árdua, pesada, mas cheia da presença de Deus, porque os anjos estão nos ajudando a caminhar, a prosseguir, a persistir, porque nós somos guerreiros. E a ordem é avante, guerreiro! Avante, guerreiro! É só a segunda semana, são sete. Você já contou? São sete semanas. Nós estamos na segunda, bem no início, muita coisa para acontecer. E o nosso tema de hoje é: o que é batalha espiritual? Vamos começar, hein? Entrar neste mundo aí, nessa batalha. Entender o que é batalha espiritual. Vamos entender como combater, vamos entender quais são e o que nos rodeia essa batalha. Vamos começar? A minha vela voltou a funcionar, mas eu já estava preparando outra, né? Mas ela ainda está dando assim os últimos suspiros, então vamos deixar aqui. Se você tem a sua imagem de São Miguel, a imagem, uma foto, um retrato, ou a mesma imagem, né? Ali a imagem de São Miguel, seja ela toda branquinha ou pintada, mas esteja aí com São Miguel. Ou se você não tem, não tem problema. O que importa é o seu coração, né? Os objetos sagrados, eles nos ajudam a rezar, né? Porque eu fico aqui olhando assim para São Miguel. E ali ele vai me dando forças, né? Eu fico aqui com a minha cruz para poder ali olhar para a cruz e lembrar, né? Se o sacrifício de Jesus foi por mim, eu também preciso me sacrificar. Eu também preciso batalhar. Então vamos começar, meus irmãos, o nosso combate. Vamos começar, porque essa semana promete, hein? Essa semana promete. Vamos iniciar pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E eu já quero consagrar o Espírito Santo essa nossa semana. Essa semana onde nós vamos falar sobre batalha. Essa semana onde nós vamos desmascarar o mal. Então que o Senhor já venha nos revestir. Que uma gota do sangue de Jesus venha recair sobre nós, sobre as nossas vidas, sobre a nossa casa, sobre a nossa família, para que o inimigo não venha nos tentar, para que o inimigo não venha se aproveitar de nenhuma situação contra nós. E mesmo que venham problemas, e mesmo que venham dificuldades, o Senhor é o nosso escudo, o Senhor é a nossa proteção, o Senhor guerreia com nós. E junto com o Senhor, Ele envia Miguel, Rafael, Gabriel e nosso anjo da guarda para batalhar. Por isso, eu sim, Senhor, eu dou o meu sim. Avante! Avante, Senhor, eu quero avançar. Por isso eu já te consagro, Senhor, essa semana. Por isso eu já te consagro essa minha semana, para que ela possa concorrer para o teu bem, Jesus. E mesmo que venham noites, mesmo que venham dias difíceis, eu estarei, Senhor, de prontidão, porque o Senhor me chama a guerrear. Por isso, Senhor, envia teu Espírito Santo. Envia teu Espírito, Senhor, para me fortalecer, para me instruir, para me fortificar. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. E que Nossa Senhora venha esmagar, venha derrubar todo o plano do mal. Que essa semana, ó Mãe, eu te entrego. Eu confio a Ti essa semana, a minha caminhada, a minha busca. Eu confio a Ti, ó Mãe, os meus pedidos, as minhas intenções. Confio a Ti, ó Mãe, o meu jejum. Confio a Ti, ó Mãe, todas as vezes que eu conseguir ir à missa. Eu confio a Ti, ó Mãe, tudo aquilo que eu preciso fazer essa semana. Esteja comigo, ó Mãe. Esteja rogando por mim.
Augusta Rainha dos Céus e Senhora dos Anjos, vós que desde o princípio recebestes de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vos pedimos humildemente, enviai vossas santas legiões de anjos, para que ela, sobre o vosso poder e vossas ordens, persiga os infernais espíritos, combatendo-os por toda parte, confundo a sua audácia e os precipite nos abismos. Quem como Deus? Ninguém. Ó boa, terna e meiga mãe, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó mãe de Deus, enviai vossas santas legiões de anjos para nos defender e repelir para longe de nós o cruel inimigo. Santos anjos e arcanjos, defendei-nos e protegei-nos. Amém. A vela não quer funcionar, né, gente? Eu vou providenciar outra, depois que ela não... Pensei que ela tinha dado um gás, mas não foi, né? Mas tudo bem. Depois eu vou trocar. Mas vamos continuar. Batalha espiritual. Você consegue enxergar que nós estamos numa batalha espiritual? Você consegue enxergar que hoje vivemos uma batalha? Porque quando se fala em batalha, às vezes a gente remete muito à questão da guerra. A gente remete à questão do conflito, né? Tem países que estão em conflitos. Nós sabemos que tem governos em conflitos. Mas aqui, no Brasil, a nossa realidade, você consegue enxergar que estamos em conflitos? Vamos lá, no mundo. Se a gente for falar mundo, a gente sabe que tem países que estão em guerra, né? A gente sabe que tem países onde acontece muita crueldade, né? Exploração de menores, tráficos, né? Ali o domínio de facções, de governos, até mesmo brigas de religiões, né? Que eles acham que eles precisam matar para poder, porque eles acham que estão fazendo a vontade de Deus. Então, o mundo, a gente vê muitas coisas erradas, muitos conflitos. Agora, pensando aqui, né, no Brasil, a realidade de cada estado é muito diferente. Não só coisas típicas ou só pelo falar. Às vezes, só pelo meu jeito de falar, você já consegue entender, já consegue perceber que eu sou carioca. Mas não falo desse jeito de falar, né, ou a cultura. Mas mesmo nos estados, nós também vemos conflitos, né? Que falam de cidades grandes, né? Cidades onde tem as empresas, onde geram um capital maior, onde tem a maior população. E tem aquelas cidades onde tem seca, onde a pobreza é maior, onde as dificuldades, né, para se viver é maior. Mas ao mesmo tempo, muitos estão indo buscar a vida no campo, né? Não só pela questão da saúde, mas pela questão de fugir dessa agitação que são as cidades grandes. Então, cada estado tem a sua realidade, cada estado tem as suas dificuldades. No governo, nós vemos que entra e sai governo, sempre vão ter os mesmos conflitos, né? Sempre tem as mesmas promessas, promessas que não são cumpridas, promessas que são esquecidas. Depois que a pessoa é eleita, né, é que ela vai mostrar o verdadeiro lado. E hoje nós estamos vivendo dentro de um governo, e aqui eu quero frisar, eu não estou aqui falando de política, eu estou falando o que está acontecendo no momento. É preciso que você agora esteja com seu olhar espiritual. Hoje o nosso governo, o que que ele está regendo? Ele está indo a favor de legalizar a morte de crianças no ventre da mãe. A ministra da Saúde já declarou que é o serviço principal dela. Hoje nós vemos o governo articulando para que a ideologia de gênero ela venha a ser cada vez mais aprovada, habituada. O governo de hoje quer romper com a família tradicional. Por isso quer implantar, né, a ideologia. E você vê que hoje até a ONU entrou na briga porque quer que as religiões cristãs, né, o catolicismo e o protestantismo,
possam dar voz a essa ideologia, possam dar voz e aceitar. E posso assim esquecer a família tradicional, os princípios cristãos. Eu sei que esse vídeo aqui hoje, ele vai mexer. Possa ser até que a plataforma não venha entregar, porque é uma denúncia. É o que a gente está vendo. Mas vamos seguir. Em nome de Jesus, eu tenho que proclamar. Então, nós vemos que hoje vemos governos querendo interferir dentro da igreja. E aí, dentro da igreja, há uma outra guerra, né? Uma outra crise, que é de os pastores que deveriam proteger, que deveriam zelar pelos bons costumes, também estão cedendo, também estão dando trela, também estão abrindo as portas. E hoje, qual é a maior ideologia que a igreja trava? É a teologia da libertação, que já existe há muito tempo e que vem ganhando espaço, vem ganhando força. Por quê? Porque tem padres, porque tem freiras, porque tem leigos que são adeptos e que aceitam essa condição. E aqui eu não vou ficar explicando o que é a teologia da libertação. Eu tô dizendo o problema, né? A doença que tá o mundo de hoje. Para que você entenda por que, que estamos numa guerra. Por quê? A guerra quer vir contra os princípios cristãos. A guerra quer vir derrubar as famílias. Quer dizer que a criança pode escolher o que ela quer ser. Sendo que o que, que a gente aprende? O que está na palavra de Deus? Deus criou o homem e a mulher. Ponto. Deus criou o homem para ser homem e a mulher para ser mulher. E aí, quando nós vemos coisas contrárias, é uma guerra. Tudo que está ao contrário é uma guerra. O que nós vemos hoje, eu falei, né, de política, eu falei do mundo em geral, falei o que nós vivemos no Brasil, o que o governo está querendo implantar. Fora outras coisas, né? A questão da moeda única, a questão de ter só uma religião, né? Porque querem implantar uma só religião. A força que estão colocando para destruir as famílias. E o que, que nós vemos na televisão? Cada vez mais os filmes, as séries. As novelas sempre foram, né? Mas agora elas não escondem. A questão é essa. A questão é essa. Presta bem atenção. Essa maldade, ela sempre existiu. Porém, hoje ela não é mais velada. Antes você via certas coisas que você não via maldade. Você vê aí que os filmes, muitos filmes de desenho infantil, têm se transformado em outras coisas. Parece que estreou agora um ursinho Puff, lembra? Aquele ursinho bonitinho. O ursinho mata as pessoas, gente. Como assim? Era um ursinho bonitinho que comia mel. Vocês veem o que fizeram com o filme da Barbie. A Barbie, o intuito era de que as crianças gostassem de brincar de boneca e deturparam o filme. Não vou falar do filme. Mas eu e você precisamos ter esse discernimento de enxergar aquilo que está sendo apresentado nos filmes, nas séries, que cada vez mais mostra uma família não mais tradicional, que cada vez mais mostra as crianças sendo mais independentes, como se uma criança de 5 anos pudesse ditar regras. Essa é a nossa realidade. Cultura. A cultura é uma bagunça. A cultura hoje não é para promover novos talentos, mas sim arrecadar dinheiro para os seus bolsos, os que já são famosos. Não é para promover, não é para incentivar os novos talentos, não é. Colocando a questão assim, né, de vestimentas, você vai nas lojas, você vê que as roupas dos homens não é mais masculina. São roupas que femininas, porque são floridas, que são coloridas e que são assim, são assado. Tá dando uma feminilidade aos homens, que não é para ser. E ao contrário, as roupas
das mulheres estão se tornando mais masculinas. Você vê o quê? Muita cor sóbria. Quando eu falo cor sóbria, aquelas, né, cor marrom, cinza, preto, né, aquela, não tem mais aquela coisa florida, né? É, até mesmo as calças estão diferentes. É um sacrifício comprar roupa hoje. Confesso para vocês, é um sacrifício. Tentar comprar uma calça pro meu filho, gente, eu só achava aquelas calças apertadas, rasgadas. Falei assim, eu me recuso a comprar uma coisa dessa. Eu já tinha falado há um tempo atrás sobre a questão da vestimenta, sobre de como ir na missa, que a gente não pode se vestir de qualquer jeito. Só que hoje, quando você vai nas lojas, você vê roupas ou são pequenas demais, né? Com muitos decotes, ou então é esse estilo aí, né? Mais sóbria para as mulheres e coloridas para os homens. Então, é essa guerra que nós estamos. E com isso, nós temos que perceber que a nossa luta não é contra homens. A nossa luta é contra o mal. O mal que tem influenciado as pessoas nas tomadas de decisões, nas suas escolhas. Você vê hoje que tem muitas pessoas que só querem saber de curtir. Beber, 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 farra, farra, e ir para essas baladas da vida. Não era só, antigamente era só na época do carnaval que você via. Não, hoje é o ano todo, é todos os dias. Quantos jovens vão entrando no mundo de bebida, quanto mais cedo. O quanto hoje a facilidade de ver pornografia está mais fácil, está com mais acesso. Aqui, não sei se vocês viram, né? Tá lá no Telegram, aquele filme O Som da Liberdade, que fala sobre a prostituição infantil, que a gente acha que é só lá fora. Não, no Brasil também tem. A gente, muitas pessoas acham que a escravidão acabou. Não, ela não acabou. Ela tomou uma nova forma. Porque tem muitas pessoas escravizadas no sexo, na bebida, na droga, no trabalho, seja ele infantil. Crianças que são, sim, exploradas. Pessoas, sim, que são maltratadas. Então, é uma guerra. Só que nós estamos nesse mundo, e como nós vamos batalhar? Ao longo dessa semana nós vamos ir falando, né? Hoje eu quis trazer essa realidade, né? Do que é esse combate? Do que, o que que nós estamos combatendo? Nós estamos combatendo para que, indo contra o governo que quer aprovar leis, nós estamos combatendo com a falta de zelo e respeito que tem na igreja. E é claro aqui que eu não estou dizendo que, ah, porque nós temos que passar por cima das autoridades. Não é. Mas nós temos que buscar saber o que é certo e errado para a gente saber ter boas escolhas e fazer boas escolhas. Se o padre da sua paróquia comete erros, primeiro eu vou rezar por ele. Se eu tiver intimidade de conversar com ele, eu posso até ir conversar. Agora, se eu não tiver, eu tenho que continuar rezando. Ah, não, eu tenho intimidade, eu vou lá conversar, mas eu conversei e ele não quis me ouvir. Vai continuar rezando. Porque, infelizmente, tem muitos, e não são só padres, leigos também. Recentemente, nós vimos, né, um bispo não dando eucaristia para uma fiel. Olha o ponto que chegou. As pessoas não podem nem querer ter a liberdade de escolher, sendo que no direito canônico dá o direito ao leigo de receber Jesus eucarístico do jeito que ela quiser, na mão ou de joelhos, ou na mão ou na boca de joelhos. A gente tem esse direito de escolher, e mesmo o bispo não pode dizer que não. Nem o Papa pode dizer que não. E hoje, diante de um fato desse, a gente tem que aí começar a fazer campanha e começar a falar para que o óbvio, o certo aconteça. Quantos se voltaram para Deus na época da pandemia, a pandemia passou e, ó, viraram as costas.
Quantos padres, quantas freiras deixaram o seu chamado, a sua missão? Você acha que essas coisas são normais? O número de divórcio que tem aumentado, o número de pessoas que não querem casar, o número de adolescentes com vícios, com ansiedade, com coisas, gente, que eu nem sei dizer, porque hoje é um monte de nome, né? Não é, antes era só ansiedade, hoje em dia já tem um monte de nome para isso que eu nem sei falar. É síndrome disso, é síndrome daquilo, é síndrome... Nem sei mais quais são as síndromes, de tanta que tem. E você acha que isso é normal? Não é normal. Olha quantas pessoas que querem engravidar e olha quantas pessoas que querem tirar. Olha a força que o governo tem feito, olha a força que muitas pessoas têm feito para acabar com as ONGs que são a favor da vida, para querer mudar as regras da igreja, até falam em mudar a Bíblia. E aí, se você não consegue perceber isso, desculpa dizer, mas eu não sei que mundo você está, porque nós estamos sim numa batalha. E pode parecer que é batalha contra homens, mas não é. Porque infelizmente as pessoas estão sendo usadas pelo mal. As pessoas têm sido usadas. E aí vamos entender uma coisa. A expressão batalha espiritual nunca aparece na Bíblia. É um termo teológico prático para descrever o conflito da vida cristã. A batalha espiritual que estamos enfrentando é uma luta épica contra Satanás e seus anjos, contra os principados e as potestades. Ela está sendo travada diariamente onde nós vivemos, em nossos lares, nossos escritórios, nossos casamentos, nossa igreja e no íntimo do nosso coração. Vivemos em um perpétuo campo de batalha. A grande guerra das eras continua a ser travada. As linhas de combate pressionam cada vez mais fortemente contra o próprio povo de Deus. As guerras entre as nações são meramente brincadeiras com armas de plástico em comparação com a ferocidade da batalha do mundo espiritual invisível. Este conflito espiritual invisível é travado ao nosso redor incessantemente e persistentemente. Onde o Senhor age, as forças de Satanás atrapalham. Onde os anjos realizam as ordens divinas, o diabo se enfurece. Tudo isso acontece porque os poderes das trevas pressionam seu contra-ataque para retomar o terreno que é mantido para a glória de Deus. Esse é o resumo para fechar esse dia. Porque nós estamos numa batalha e o nosso inimigo tem nome. Porém, como ele se utiliza das brechas, ele se utiliza das decisões mal tomadas, ele se utiliza do temperamento, da concupiscência, ele se utiliza de qualquer meio para fazer daquela pessoa sua marionete, daí o mal entra no mundo. Daí as coisas erradas vão acontecendo. Então, esse dia é para a gente falar sobre essa realidade. Amanhã nós vamos continuar falando. E o que o catecismo fala, o que a igreja fala sobre o combate? Porque nós estamos no combate, mas como nós vamos nos defender? Como nós vamos nos precaver? Como agir? Essa semana vai ser para isso. Para que a gente, ó, se alerte, para que a gente, ó, se ligue, né, no que está acontecendo. Esses dias eu vi um vídeo e uma pessoa falava sobre a crise da igreja. E tinha muitas pessoas falando assim, mas eu não estou vendo nada disso. Você está dormindo. Você está em aonde? Está em Marte? Está em outro planeta? Porque sim, nós estamos vivendo uma crise. O que aconteceu com aquela jovem da questão da comunhão é só um ponto. E hoje em dia, infelizmente, tudo aquilo que a gente vai falar, muitas vezes é mal interpretado, né? Porque se você fala de um erro de um padre, de um bispo, as pessoas logo falam assim, mas você não pode falar mal do padre. Não é falar mal do padre. Entenda, uma coisa é você falar do erro e outra é você falar da pessoa.
Uma coisa é você denunciar um pecado e outra é você falar do pecador. E hoje as pessoas estão tão ficando tão assim, né? Não querem ver a verdade, que qualquer coisa que você fala vira polêmica. Quantas pessoas foram a favor, mas quantas pessoas também foram contra com a situação lá da menina? Ah, porque ela tinha que ter levantado. Ah, pra que essa coisa toda de se ajoelhar? Gente, se a pessoa quer se ajoelhar, deixa a pessoa se ajoelhar. Se a pessoa quer usar o véu, deixa usar o véu. Toma conta da sua vida. Sabe, a gente tem tanta coisa para se preocupar e vai tá se preocupando com o véu dos outros, com o ajoelhar dos outros. Porque a pessoa tá rezando o rosário, tá rezando o té. Deixa a pessoa fazer, criatura. Sabe, a gente tem que se preocupar com a nossa conversão. Não se preocupa se o outro tá fazendo ou não tá fazendo, não. E é claro que quando essas coisas erradas acontecem, a gente tem que ver que tem muitos... Eu já falei isso aqui. Isso aqui não é recado para padre. Tem muitos padres que não reconhecem mais a Eucaristia. Que não reconhecem nem o seu próprio chamado. Estão ali como padres, mas são simplesmente como que empregados. Vão lá, bate o ponto e... É, gente... É só você dar uma busca pela internet que você vai ver muitos absurdos. Eu não tô falando aqui invenção, não. Da mesma maneira que tem padres ali com a busca da verdade, tem muitos que não. Eu não vou entrar nessa semana sobre a questão da teologia da libertação, mas é bom você começar a pesquisar sobre isso, para você entender o como tá infiltrado isso na igreja. É só você olhar os vídeos da SEBES, o encontro que teve recentemente, os absurdos que teve. Os absurdos que teve nesse encontro. E aí, quando você vê, aí o pessoal fala assim, ah, mas os influencers, eu já falei, eu não sou influencer. Eu sou evangelizadora. E vou ficar chateada se eu ver alguém me chamando de influencer. Vou, porque eu não sou influente de nada, não. Eu sou evangelizadora, tô sendo apenas... canal do evangelho, canal para que a palavra de Deus se propague. Você tem que crer na palavra, você não tem que crer em mim. Você tem que seguir a Cristo, você não tem que seguir a mim. O canal é um instrumento. Esse itinerário é um instrumento. Os oracionais que tem aqui são instrumentos, mas não é influência. Se você chama os outros de influência, o problema é deles. Eu não sou influente. Influence, né? Não é nem influente, influence. Ai, gente, é cada nome, né? Mas para dizer para você que nós temos que abrir os nossos olhos. Sei que essa formação ficou um pouco longa e daria até mais coisa para falar, né? Mas nós vamos rezar o nosso rosário. Mas para chamar a atenção de que nós estamos sim numa batalha. Nós estamos sim em tempos difíceis. E aqui eu não tô nem falando das aparições de Nossa Senhora, das revelações. Porque se eu for entrar nesse assunto, aí é um outro ponto, né? Pegando aqueles que são reconhecidos, né? Porque aqueles que não são reconhecidos ainda tem muita polêmica, eu não quero entrar em polêmica. Mas uma das coisas que Nossa Senhora fala é que viriam tempos difíceis. Esse tempo difícil chegou. Onde nós vemos erros dentro da igreja, onde nós vemos que as pessoas que tinham que evangelizar não evangelizam, as pessoas que tinham que se comportar de uma maneira para defender a fé não se comportam. A gente só quer ser piedoso, a gente só quer seguir a Bíblia, a gente só quer seguir o catecismo e chamam a gente de radicais. E é isso aí, as coisas estão inversas. O certo virou errado, o errado virou certo. O que eu acredito não importa mais, mas importa que todo mundo tem que pensar igual, porque todo mundo tem que crer na mesma coisa, porque todo mundo tem que aceitar todo mundo. A gente tem que aceitar, sim, as pessoas que querem largar o seu pecado. Até porque ninguém andou com Jesus com o pecado debaixo dos braços. Me mostra na Bíblia. Não tem, gente, não tem.
De Gênesis e Apocalipse, não tem uma pessoa que tenha ficado lá do lado de Jesus e não tenha mudado de vida. Não tenha. Não sou teóloga, mas eu sei que não tem. Não tem uma pessoa que não tenha tido um encontro com Jesus e não tenha se livrado do seu pecado, da sua vida contrária. E aí vem dizer hoje, ah, porque é um padre que fala que não, Jesus aceita todo mundo, que ele amou e misericórdia. Desculpa, mas eu não vou acreditar nesse padre. Porque ele está indo contra a própria palavra. E aí o que, que eu vejo? Ele está cego. Ah, então quer dizer que você que tem razão? Não, não tenho razão. Mas a palavra tem a razão. A palavra de Deus é que tem a razão. Eu já falei isso e vou repetir. Fique com a palavra, o catecismo da igreja. Estude, busque a palavra, o catecismo da igreja. É nela que você tem que se apoiar. Você não tem que se apoiar em padre, em evangelizador, em influência, em sei lá o que. É na palavra de Deus e no catecismo. Porque eu posso errar. Porque eu posso cair. Mas a palavra de Deus é para sempre. O que está escrito no catecismo é para sempre. Então, meu irmão e minha irmã, estamos numa guerra, estamos num combate. E a decisão é sua de prosseguir ou não. Nós vamos falar sobre muitas coisas essa semana que vai ser doído. Confesso a você, vai ser doído. Mas é para que você entenda que nós estamos nessa batalha e que só vai... Uma fala aqui de Monsenhor Jonas. Quem não adorar não vai aguentar. Quem não conhecer a verdade não vai persistir. Não vai persistir. Existe aí uma frase dizendo que a igreja perdeu fiéis. A igreja tem perdido muitas boas pessoas. Pessoas que já foram bons pregadores. Pessoas que já foram bons catequistas. Pessoas que foram bons padres, boas freiras, bons evangelizadores. Mas sabe por que essas pessoas se perderam? Ah, porque entraram no pecado? Não quiseram pagar o preço. Não quiseram pagar o preço. E caíram na armadilha, porque o inimigo faz armadilha o tempo todo para que eu e você caia. E essas pessoas caíram na armadilha. Porque elas decidiram não pagar o preço, elas abandonaram a igreja. Essa é a explicação. Então, não é que a igreja está perdendo fiéis, infiéis, os fiéis estão... Não, porque tem muito fiel que não vale nada. Tem muito fiel, desculpa dizer assim, mas tem muito fiel que está envergonhando a igreja. Seja padre ou seja leigo. É, infelizmente, isso que está acontecendo. Movimentos que não querem dar a cara para bater, comunidades que não querem dar a cara para bater... E aí os que dão são taxados de radicais. É isso que está acontecendo. Aqueles que não quiserem pagar o preço vão sucumbir. Se você não está disposto a guerrear, você vai perder. Porque é assim. Pergunta para um soldado, se ele for desarmado para a guerra, ele vai durar muito tempo? Não vai. Ele está lá no campo inimigo, um monte de gente atirando nele. Ele vai fazer o quê? Ou ele vai pegar e vai correr para tentar se salvar... Ou ele vai ficar ali até a hora de uma bala pegar nele. Porque ele não tem como se defender, vai fazer o quê? Aí consegue capturá-lo, vão torturá-lo. Vai chegar uma hora que ele não vai resistir. É assim. Então, se você não buscar, você não vai aguentar. Eu ouvia isso de uma homilia no padre esses dias, que eu estava na missa. O padre foi assim, certeiro, né? Ele falou assim, ó. Católico que não aguenta, que não perseverar, que não buscar a palavra, não vai aguentar os ventos contrários. Ele falou assim, e eu fiquei assim, é isso. Então vamos rezar, gente, vamos rezar, porque sei que hoje foi forte, mas antes de a gente entender como combater, como... estar preparado para esse combate, a gente tem que entender que nós estamos dentro dele e o que rodeia a gente. E aqui a nossa briga não é contra o padre, contra o missionário, contra o movimento, não.
A nossa briga é contra o mal, o espírito mal. Ele tem influenciado. E se eu e você não buscar, nós também podemos ser esses influenciados do mal. Mas em nome de Jesus, nós estamos avante. Nós estamos perseguindo e prosseguindo. Amém? Então vamos rezar o nosso rosário. Já pega aí o seu rosário para que a gente dê início a esse momento oracional, porque nós precisamos combater. Vamos rezar o nosso rosário a São Miguel Arcanjo. Eu já vou fazer a oração de combate, porque falar sobre batalha espiritual é uma batalha. É uma batalha no nosso físico, no nosso emocional, é uma batalha ao nosso redor. Então nós já vamos clamar o sangue de Jesus. Nós já vamos clamar para que o sangue de Jesus venha nos blindar, para que o sangue de Jesus venha sobre nós, sobre a nossa família, sobre a nossa casa, que o sangue de Jesus venha nos revestir, venha nos blindar, para que o mal, para que os dardos do maligno não venham nos atingir, para que os seus dardos não venham atacar os nossos. Então vamos clamar já o sangue de Jesus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus Cristo, em vosso nome e com o poder de vosso sangue precioso, selamos cada pessoa, fato ou acontecimento, através dos quais o inimigo nos queira prejudicar. Com o poder do sangue de Jesus, selamos toda a potência destruidora no ar, na terra, na água, no fogo, abaixo da terra, nos abismos do inferno e no mundo no qual hoje nos moveremos. Com o poder do sangue de Jesus, rompemos toda interferência e ação do maligno. Pedimos-vos, Senhor, que envieis aos nossos lares e locais de trabalho a Santíssima Virgem Maria, acompanhada de São Miguel, São Gabriel, São Rafael e toda a sua corte de santos anjos. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos nossa casa. Todos os que nela habitam, coloque o nome das pessoas que moram com você. As pessoas que o Senhor ela enviará, assim como todos os alimentos e os bens que generosamente nos concede para o nosso sustento. Todos os seus mantimentos, a água que você bebe, tudo aquilo que você bebe, tudo aquilo que você come, consagre no sangue de Jesus. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos terras, portas, janelas, objetos, paredes e piso, o ar que respiramos, e na fé colocamos um círculo de seu sangue ao redor de toda a nossa família. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos lugares onde vamos estar neste dia, e as pessoas, empresas, instituições com quem vamos tratar. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos nosso trabalho material e espiritual, os negócios de nossa família, os veículos, você que tem carro, que tem moto, as estradas, os ares, as ruas e qualquer meio de transporte que haveremos de utilizar. Com vosso preciosíssimo sangue, lacramos os atos, as mentes e os corações de nossa pátria, a fim de que vossa paz e vosso coração, ao fim, possam nela reinar. Nós vos agradecemos, Senhor, por vosso preciosíssimo sangue, pelo qual nós somos salvos e preservados de todo o mal. Amém. Que o sangue de Jesus seja cobertura para nós. Que o sangue de Jesus seja cobertura também para os nossos, para aqueles que moram conosco. E assim vamos rezar o nosso rosário. Deus, vinde me auxílio, Senhor, socorrei-me e salvai-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o primeiro coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste de Serafins, para que o Senhor nos torne dignos de ser abrasados de uma perfeita caridade. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o segundo coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos querubins, para que o Senhor nos conceda a graça de fugir do pecado e procurar a perfeição cristã. Amém. Rezemos também por todos os nossos combates, os combates que travamos, os combates que temos, seja no casamento, na vida profissional, na situação financeira, na educação dos filhos, nos relacionamentos entre marido e mulher, entre pais e filhos, entre sogro com seus genros, com as suas noras, com outros familiares, né? Irmãos, tios, primos. Às vezes as relações ficam tão difíceis. É um combate. Hoje nós podemos refletir um pouco que nós estamos dentro de um combate. Tudo aquilo que nós vamos olhar hoje é um combate. E eu sei que isso é um choque, que às vezes a gente não se dá conta, né? O como tudo está sendo contaminado pelo mal, o como tudo está sendo meio que dominado. Mas é hora que se levante verdadeiros guerreiros. A quaresma de São Miguel, ela levanta uma multidão. E cada vez mais missionários, padres, institutos religiosos têm se levantado para rezar a quaresma de São Miguel. É o momento onde, às vezes, você não sabe nem com quem você vai rezar, né? De tanto que tem. Glória a Deus. E glória a Deus. Se você está aqui para rezar, nós vamos falar muito de combate, porque nós precisamos, mais do que nunca, nos preparar para o combate que virá e para combater os combates que já estamos. Amém? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o terceiro coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos tronos, para que Deus derrame em nosso coração o espírito de verdadeira e sincera humildade. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o quarto coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste das dominações, para que o Senhor nos conceda a graça de dominar nossos sentidos e de nos corrigir das nossas más paixões. Amém.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o quinto coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste das potestades, para que o Senhor se digne proteger nossa alma contra as ciladas e as tentações do demônio. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o sexto coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro admirável das virtudes, para que o Senhor não nos deixe cair em tentações, mas nos livre de todo mal. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o sétimo coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro dos principados, para que o Senhor encha nossa alma do espírito de uma verdadeira e sincera obediência. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Saudamos o 8º coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos arcanjos, para que o Senhor nos conceda o dom da perseverança na fé e nas boas obras, a fim de que possamos chegar a possuir a glória eterna do paraíso. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudamos o 9º coro dos anjos, pedindo pela intercessão de São Miguel e do coro celeste de todos os anjos, para que sejamos guardados por ele nesta vida mortal, para sermos conduzidos por eles à glória eterna do céu. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Um Pai Nosso em honra a São Miguel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Um Pai Nosso em honra a São Gabriel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Um Pai Nosso em honra a São Rafael. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Um Pai Nosso ao nosso anjo da guarda. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glorioso São Miguel, chefe e príncipe dos exércitos celestes, fiel guardião das almas, vencedor dos espíritos rebeldes, amado da casa de Deus, nosso admirável guia depois de Cristo, vós cuja excelência e virtude são eminentíssimas, dignai-vos a nos livrar de todos os males, nós todos que recorremos a vós com confiança, e fazei pela vossa incomparável proteção, que nos adiantemos cada dia mais na fidelidade e perseverança em servir a Deus. Rogai por nós, ó bem-aventurado São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Oração. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que por um prodígio de bondade e misericórdia, para a salvação dos homens, escolhestes para príncipe de vossa Igreja o gloriosíssimo Arcanjo São Miguel.
Tornai-nos dignos, nós vô-lo pedimos, de ser preservados de todos os nossos inimigos, a fim de que na hora de nossa morte nenhum deles nos possa inquietar, e que sejamos introduzidos por ele na presença da vossa poderosa e augusta majestade. Pelos merecimentos de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. E vamos pedir a intercessão da mãe, para que ela possa cobrir com o seu manto a nossa vida, possa cobrir com o seu manto a nossa família, que ela venha recorrer, que ela venha interceder por nós. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezei as nossas súplicas e nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. E quero rezar a oração à Nossa Senhora da Defesa, diante de todo o mal que hoje nós vemos ao nosso redor, de toda a influência, de toda a perseguição, que já não é mais velada, já é declarada. Cada dia que passa, nós vamos vendo as perseguições, nós vamos vendo os absurdos, os ataques contra a nossa fé, os ataques que vão fazendo contra o que é de valioso para nós, né, que é a Eucaristia. Então vamos pedir que Nossa Senhora da Defesa venha nos defender de todos esses males. Nossa Senhora da Defesa, Virgem Poderosa, recorra à vossa proteção contra todos os assaltos do inimigo, pois vós sois o terror das forças malignas. Eu seguro no vosso manto santo e me refugio debaixo dele para estar guardado, seguro e protegido de todo mal. Mãe Santíssima, refúgio dos pecadores, vós recebestes de Deus o poder para esmagar a cabeça da serpente infernal e com a espada levantada afugentar os demônios que querem acorrentar os filhos de Deus. Curvado sobre o peso dos meus pecados, venho pedir a vossa proteção hoje e em cada dia da minha vida, para que, vivendo na luz do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, eu possa, depois desta caminhada terrena, entrar na Pátria Celeste. Amém. Levanta-se Deus, por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São Miguel Arcanjo e de toda a milícia celeste, e sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus, meus irmãos. Mais um dia vencido. Mais um dia de batalha vencido. Glória a Deus. Vamos para os nossos recadinhos. Aqui na descrição tem o vídeo que tem todas as orações que são próprias da Quaresma de São Miguel. Então, não deixe de rezar com esse vídeo, né? Para que assim a Quaresma fique completinha, né? As orações da Ladainha, da Consagração, e eu ainda incluí algumas outras orações que também nos ajudam a nos consagrar e a consagrar a nossa família a São Miguel Arcanjo. E também não esquecer de rezar a armadura do cristão, Efésios 6. Em algum momento do seu dia, você separa um tempinho e reza essa oração. Pega lá Efésios 6, porque nós estamos num combate. E é preciso que eu e você nos fortifiquemos, blindamos, coloque a armadura para que, quando vier o combate, vamos estar preparados. E um outro recadinho também é que aqui tem um link, que aqui na descrição tem um link para o grupo do Telegram. Lá eu vou colocar, além de todos os vídeos, quando forem colocados aqui no canal, você vai receber já o vídeo lá pelo Telegram, porque fica mais fácil, né? Já que aqui a plataforma, muitas vezes, ela não indica, ela não envia os vídeos, né, novos, então lá fica mais fácil. E também o PDF do Rosário de São Miguel também está lá. Então, o link está aqui na descrição. Lembrando que todos os dias nós temos vídeo no canal e hoje nós iniciamos mais uma etapa do nosso jejum. Essa semana a sugestão é, de hoje até sábado, não comer carne, nem de boi, nem de galinha, nem enlatado, nenhum tipo de carne.
Se você já está fazendo algum outro jejum, não tem problema, né? Alguma outra mortificação, não tem problema, você pode continuar. Mas se você não estiver fazendo nenhum e quiser uma sugestão, essa é uma sugestão de nessa semana tirar a carne. Semana passada tiramos o doce e essa semana nós tiramos a carne, né? Cada semana nós vamos tirando algo. No mais, te espero no próximo vídeo, te espero aqui com o seu like, te espero aqui com o seu comentário. Se você ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever no canal para que você possa assim rezar também conosco. E é claro, não podia deixar de esquecer, se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe sua curtida, deixe seu comentário, compartilhe para que mais pessoas venham também rezar, para que mais pessoas também venham assim aprender como lidar com a batalha espiritual. Amanhã nós vamos continuar com esse assunto, mas não esqueça de deixar aqui a sua curtida e o seu comentário. Eu te vejo no próximo vídeo. Amanhã nós vamos dar continuidade com esse assunto. Como eu disse, esse assunto vai nos guiar, mas cada dia nós vamos ver uma abordagem diferente. Amanhã nós vamos ver como a gente combate, né? Diante de tudo aquilo que vem nos atacar, como combater. Então amanhã nós vamos falar disso, viu? Fique com Jesus e que São Miguel rogue por você e combata por você. Nosso grito de guerra: quem como Deus? Ninguém como Deus. Até o próximo vídeo.